Olá amigos do blog charutos.com, estamos aqui de volta para mais um vídeo fantástico, maravilhoso, de entretenimento, conhecimento charutístico. Vamos lá! Hoje a gente vai falar de uma marca que me pediram muito para falar essa semana, que eu andei postando umas fotos no meu Instagram e no meu Facebook, que é a Ramon Allones. É uma marca que, se você for procurar hoje, dos robustos de folha inteira, é a mais barata do mercado hoje, está na faixa dos 40, 45 reais, um robusto maravilhoso. Ele é um charuto que ele tem 143 por 46, é esse cara aqui. É um charuto muito curioso porque ele tem ele é um pouco prensado, ele é um charuto um pouco quadrado. E eu gosto muito desse charuto. Eu vou cortando aqui, eu vou falando um pouquinho da história desse charutinho aqui. É um dos charutos mais rústicos de Cuba, hoje em dia, por causa do sabor dele. Ele tem um sabor que remete muito à terra, a tabaco, a couro. E por ser um charuto muito tradicional, muito clássico, eu vou acender aqui com um cedrinho. Já que é um charuto clássico, vamos lá. E enquanto eu vou acendendo ele, eu vou falando um pouquinho desse charuto. Ramon Allones é o nome do fundador dessa marca, um espanhol, senhor Ramon Allones, que fundou a marca em 1837. E é a marca hoje mais antiga em funcionamento em Cuba. É uma marca muito legal porque esse cara, o senhor Ramon Allones, ele foi a primeira fábrica a colocar a marca dele na caixa, a decorar essas caixas, né? E daí começou a colocar os prêmios que foi ganhando na caixa. A marca, a caixa ela é verde, né? Ela é muito diferente das outras caixas aqui. Eu já vou pegar essa caixa e vou mostrar pra vocês como que é essa caixa. Eu gosto muito de acender com o cedro. Acho que eu já falei disso nos nossos vídeos, porque o cedro ele é uma madeira inodora, né? Então ela não vai passar nenhum aroma indesejável para o charuto. Que nem se você acender um charuto com isqueiro bique, por exemplo, ainda mais puxar a chama para dentro, você vai ter um aroma químico indesejado, não é o mais ideal. E o cedrinho é o jeito mais tradicional e o jeito que você vai ter uma degustação muito prazerosa. Eu vou ter que usar um outro cedro aqui, que um inteiro não deu, não tem problema nenhum. Eu vou falar das três bitolas mais conhecidas da Ramon Allones e de uma bitola que é exclusiva para as Casas de Labano. Esse charuto aqui, ele tem a primeira bitola e a menorzinha, que é o Ramon Allones Small Club Coronas, que ele é uma bitola de 1 minuto, de 110 por 42. Depois ele tem essa, que é a Special Selected, que é um robusto, né? As pessoas falam, ah, Ramon Allones robusto não existe. Existe sim, é a Special Selected, e nós temos esse charuto no Brasil, e por acaso é esse que eu estou acendendo aqui. E depois você tem o Ramon Allones Gigantes, que é um charuto que ele tem uma cepa de 49 por 194, é um charuto bem grande, ele é quase um double corona, ele é bem grandão. E ele é chamado de Proeminentes. E depois nós temos um outro charuto da Ramon Allones, que é o Ramon Allones Superiores, que é um corona gorda, é um charuto que ele foi feito especialmente para as Casas de Labano. É um charuto que veio muito pouco para o Brasil. Eu lembro que na ocasião poucas tabacarias tinham esse charuto. Eu acho que a Tabacaria Rei chegou a receber, o Oeste Café, a Tabacaria Nacional, essas tabacarias. E ele era uma caixinha com 10 charutinhos, selo da da Casa de Labano, e ele tinha 46 por 143. Bom, gente, esse charuto está aceso, eu estou dando uma oxigenada aqui para essa brasa ela ficar bem homogênea. Então vamos lá, esse é o jeito correto de se acender um charuto. A brasa tá bonita, o pessoal da banca, tá bonito? Tá bonito, né? Ficou. Sintomas. Ficou. Obrigado, oráculo. Ficou de um gran carajo, como dizem em Cuba, né? Olha aqui a perfeição dessa cinza. Então vamos lá. Eu vou dar o primeiro tiro desse charuto. Olha o fluxo desse cara. Eu fiz um corte aqui preciso, um corte que ele foi bem na tampinha. Por quê? Eu não quis furar esse charuto. Eu geralmente não gosto de furar o charuto. Se você tem um cortador de boas lâminas, muito preciso, você consegue fazer um corte bem em cima e você concentra mais o fluxo. Você pode cortar depois mais aqui para liberar mais o fluxo no meio dessa degustação. Esse é um charuto que eu acho ele muito democrático, porque a harmonização mais gostosa desse cara aqui é com café. E é o que eu fiz hoje aqui. Queria agradecer o pessoal aqui da Nespresso por ter mandado pra gente 5 máquinas e as cápsulas. Tô brincando, mas se quiser mandar a gente não se importa, né? Até porque a gente tá fazendo merchan. Joga uma cápsula aqui do roxinho que eu gosto. Dá uma caixinha aqui, ô Renato. Obrigado. Esse Nespresso é o que eu mais gosto de fumar com o charuto, que é o Arpeggio, que é o roxo. Porque ele tem uma oleosidade muito legal. Ele é um café que você pode fazer um café longo, mas ele não é um lungo, né? Que a Nespresso tem os cafés normais e os longos. Ele não é um lungo, mas você pode fazer um café longo pela fortaleza desse café. Ele tem aqui, se eu não me engano, eu acho que é na escala de 0 a 12, a força dele é 9, acho, se eu não me engano. É isso aqui, é a força 9 desse café, em 25 ml. Ou você pode fazer um café de 40 ml. É um super café para esse charutinho. E como disse no vídeo com o Gianni, o último vídeo sobre vinhos e charutos, eu cometia não digo que é um erro, eu acho que eu cometia uma falta de expressão clara. Quando a gente fala que algo é harmonizável, é impossível você harmonizar um charuto com algo. Porque para harmonizar você precisa ter as duas coisas ao mesmo tempo na boca e você não vai engolir a fumaça. Então eu acho que o termo correto seria acompanhar. Então eu estou acompanhando esse charuto com o café, que é a harmonização que eu mais gosto do Ramon Allones. Na escala de força desse charuto, é um charuto forte, muito intenso, e ele vai ter uma boa evolução de aromas e ele vai ficar mais forte ainda. Por isso que eu digo que é um charuto muito bacana para você fumar ele devagar, com tempo, tranquilo, acenda com o cedrinho, faça um café, beba bastante água. É um charutaço. Eu vou dar uma nota para esse charuto. É um charuto que eu vou dar uma nota 9. É um charuto que eu gosto muito. Ele é um robusto que você vai fumar em 40 minutinhos. É um charuto rápido, barato. Hoje por acho que R$1.000 você compra uma caixa com 25, ou uns R$40, 40 e poucos reais você compra a unidade desse charuto. E o mais legal desse charuto, eu vou mostrar a caixa, é que ela é diferente, ela é verde, né? Vamos lá. Uma caixa totalmente verde, eu acho tão bonita essa caixa. Ela fica muito bonita no umidor, né? E é um charuto que veio para o Brasil, essa última safra, ele veio mais escurinho. Mas olha como tá a oleosidade desse charuto, como ela tá bonita. Pegou, câmera? Ficou bom, né? Como esse charuto, ele é bonito. Olha a oleosidade dele. Eu gosto mais de charuto. É um charuto que não pode faltar na caixa. É um charuto que vai muito bem com a nossa gastronomia, porque é um charuto forte. Então ele vai muito legal com uma feijoada, depois de você comer uma feijoada, comer uma comida baiana que é forte, que é apimentada. Então é um charuto que eu acho que se eu fizesse hoje uma linha exclusiva para o Brasil, eu faria um Ramon Allones. É um charuto que o brasileiro conhece pouco e que deveria conhecer mais por tudo isso que eu falei. Pela maridagem, né, que é o termo em espanhol para harmonização, para o acompanhamento. É o casamento, né, de marriage. E ele vai muito bem com a nossa gastronomia, com as nossas bebidas, com a nossa cultura, com o nosso clima. Então, gente, quem não conhece, Eu autorizo, pode conhecer. Faço só comprinha do Ramon Allones. Seja feliz, boas baforadas. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo do Degustando Charutos, charutos.com, com oferecimento de Nespresso, o melhor café do mundo. Um grande abraço, até mais.